Fala galera do YouTube, aqui eu vou ensinar como é que passa de todas as fases de Troll Face Cast. E dessa vez, como vocês estão vendo, você precisa desligar a TV. Ele fica igual um bêbado aqui. What the fuck? Dessa vez eu preciso escolher as pílulas. Uma pílula é de suicídio, outra não. E você tem que se apertar no olho do personagem. Olha aqui. Banheiro, esse banheiro não tem como. A chave, o cara faz isso aqui, ó. Bem legal, né? E aqui ele mija na planta, só que a planta come ele. Então o que vocês precisam fazer é chegar no banheiro feminino e apertar bem no triângulo. Aí você abre a porta, entendeu? Bem simples. Esse aqui, você precisa fazer isso aqui, ó. Tem aqui os negócios, tudo. Igual que você precisa colocar esse aqui. Ah, gente, eu tô com meu amigo aqui, Fint Games. Meu Skype tá ligado, ele tá falando comigo. Eu sei que eu não tô falando com ele por Skype, olha aí, era só fazer isso. É bem simples essas fases, olha isso. Esse aqui é bem o what the fuck? É só você apertar bem na saia deles. Oi, Infinity, eu tô gravando um vídeo pro meu novo canal. Então fala galera, o Fint Games entrou aqui, eu tô falando com eles, e Fint Games, o link vai estar na descrição do canal dele. É, e dos amigos gamers, não do Infinity. E a gente tem vídeo de Far Cry 3, tem vídeo bem legais, tá? Essa fase aqui é bem fácil. É mais fácil, na boa, essa é mais fácil. Troll Face Cast, eu vou. Então, né, de vez em quando eu vou falar umas coisas nada a ver, que eu tô falando com Infinity Games. Essa fase é bem fácil, você precisa apertar bem no. Bem na varinha quando você ficar normal. Tá, Infinity Games. Aqui o objetivo é você ficar apertando até chegar em um exato ponto, que o exato ponto é esse. Pronto, esse. Sim. Gente, eu de vez em quando eu vou falar umas coisas nada a ver, que eu tô falando com Infinity Games. Esse aqui é bem fácil, esse aqui é o mais trollador, né? Você aí tá lá o negócio lá e você passa na boa. Na boa, na boa, na boa, na boa. É, o nosso canal é novo. Espero que gostei. Só que não vou acabar com o vídeo, né? Só tô explicando. Aperte 10 vezes em Troll Face. É pra poder apertar nesse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Olha a dificuldade. Aqui você aperta 12 vezes aqui e pronto. Win. Muito fácil. Esse aqui é muito troll. Sério, esse aqui é muito troll. Pra quem é burro, pra quem é burro. Pra quem é burro não consegue essa fase. Olha isso. Gente, é meu irmão. Pera aí. Que louco, Bento. Então, né, essa fase aqui é muito simples. É aquela fase, a fase do carro, né, Infinity? E é só você apertar os quadrados. Ah, aperta! Pronto, apertei. Atira, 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 não atirou. Então essa fase aqui é. É só você apertar no quadrado quando ele estiver bem perto, conseguir. Ele meio que dá uma trollada radical aqui, etc. Aperte 10, 100 vezes no botão. Blá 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 blá. Ficar aqui o dia inteiro, né? Ave Maria, Pai Nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome, assim. Blá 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 blá. Foi. Foi Infinity Games. Mas ainda tô vendo os 20 games, pois não tá tendo como ouvir. Ah tá, é mesmo. O Infinity Games tá sem PC, pois o PC dele quebrou, o monitor quebrou. E ele tá sofrendo muito, tá? Tipo, eu não aguento viver sem computador. Quando eu tô sem computador, eu tô indo no Xbox. Quando eu tô sem Xbox, eu tô no celular. Essa fase aqui é bem simples, é só você apertar no botão que tá lá no canto. Então, ai meu Deus.
Cadê os treinadores eternos que eu conheço? Falta um. Aí você aperta bem aqui, ó. Bem nesse troféu aí que tá aparecendo bem ali. Jump, jump, jump. Pulando no primeiro. Pulando no segundo. Não pula no terceiro, senão você é esmagado. Eu não vou nem te demonstrar, porque esse vídeo aqui eu tô mostrando ao Wake Trog. Wake Trog. Wake Trog é mostrando. Deixa eu ver como é que é. Pronto. Bem simples. É muito simples esses negócios aqui, Budega. Aí você liga a TV. Você gostou dos jogos? Want to play with games você? E ah, ele sai. Gente, espero que gostei dessa avaliação. Eita, passando que ele coloquei na cara. Então, é. Ave Maria, tô precisando um montão de bodega aqui bem no meu computador. Então, o vídeo foi de. Foi de. Pera aí, Bento! Pelo amor. Sério, Bento, por favor, espera. Então, né? Espero que gostei dessa avaliação. E diga nos comentários o que você gostaria. Canal novo, galera. Fui!